galera, tô aqui no mercado aqui, dessa vez eu quero mostrar pra vocês o preço de bebida, cerveja. Quanto vocês pagam numa latinha de Heineken aí no Brasil? Tô aqui na seção de bebidas aqui, com várias bebidas. Vou mostrar pra vocês uma caixinha da Heineken, tá vendo aí, ó? Um packzinho com 12 garrafinhas, 12. Olha o precinho. 12 libras. A Heineken, 12 libras. Tem um aqui, ó. Bud Light. 4 libras. 4 libras. 4 latinhas de 440 ml. Vamos ver mais alguma outra famosa aí no Brasil. Tem aqui a Stella. A latinha da Stella. Aqui a caixa, 13 libras, vê? Uma caixa com 18 latinhas, 18 latinhas por 3. Vê se tem mais alguma coisa importante aqui para mostrar para vocês. Tem o latão da Stella, tá vendo aqui o latão? Pack com 4 latão. 4 latão, 5,75. E olha aí que a cerveja aí do Brasil é fabricada aí no Brasil, hein? O Brasil tem muitas fábricas de cerveja. Tá aí registrado aí, ó. Tem a Budweiser aqui, ó. 6. Packzinho de 6. 5 libras, sai menos de 1 libra cada garrafa. Tá registrado aí pra vocês que gostam de bebida. Valeu. Até o próximo vídeo.